Beleza, pessoal. Bom dia. É, a gente vai abrir aqui a apresentação do Plone nas eleições, né? Hoje a gente é, usa Plone, né? Bastante tempo. Então, basicamente hoje a apresentação vai ser focada para esse último mês que aconteceu, que foi o mês passado, né? De outubro. E o que, que a gente fez, o que, que a gente usou, quais são as iniciativas que a gente tem? É, na, na Justiça Eleitoral com Plone para a eleição. Bom, eu sou o André. Eu trabalho com Plone desde 2004. É, já tive passagem pelo Ministério, Ministério das Relações Exteriores. É, então fiquei uns quatro anos lá. Depois eu trabalhei no Instituto Brasileiro de Ciência e Tecnologia, no Ibict, ligado ao Ministério de Ciência e Tecnologia. E depois, desde 2010, eu, eu Estou trabalhando no Tribunal no Superior Eleitoral. Né? Hoje eu sou contratado pela sonda. É, basicamente é isso. Agora é a nossa apresentação, né, é, da, da minha parte. Eu trabalho com Plone já há um longo tempo, em 10 anos, trabalhando com portais, principalmente, em consultoria. É, comecei trabalhando com plano Plone lá na SMPU, lá no Ministério Público Federal, onde a gente aprendeu a trabalhar com Plone, gestão de conteúdo, né? Depois a gente foi para trabalhar com consultoria, uh, diversos órgãos, Caixa, Interleges, tudo, outros outros programas, né? Uh, trabalhamos, depois eu vim trabalhar na equipe do, do, do Itamaraty, que é o MRE, da Relações Exteriores, que eu acho que foi na época que o André saiu de lá. É uma sequência, né sempre nesse mercado de plano, a gente está mudando a equipe e acaba se encontrando. Depois que a gente foi lá para o MRE, a gente foi direto para o TSE. Né? Então, desde 2011, estou é, trabalhando com o plano no TSE e lá começou com o plano 3, Python 2 e tudo mais, Então, e desde então migrando e fazendo novos projetos lá dentro da, da do TSE. É, essa aqui é a nossa equipe, basicamente, nosso coordenador Lucas, que também ela é a maior quantidade de Lucas per capita no TSE. Que tem na coordenadoria, tem uns cinco Lucas lá, então quando chama uma reunião que tem Lucas, todo mundo tem que responder. Né? É. Às vezes a gente cai em umas reuniões que não devia, mas está é, tranquilo. Então a gente tem a parte de desenvolvimento e de infra aqui. Então o desenvolvimento é 90% e a única mulher da equipe cuida, com, com, cuida da infraestrutura, né? que é a Elizabeth. É, não estão presentes aqui hoje o Casu, o Fernando e o Cleiton, né, mas estão estão aí provavelmente escutando a gente aí dentro da apresentação, né? Que a gente nunca faz é, um projeto grande, né? A gente nunca faz sozinho, né? Então sempre tem mais cabeças pensando é, com o objetivo de de fazer melhor o projeto. É, e a ideia da apresentação aqui hoje é demonstrar é, para vocês em... Quais são. Quando o Plone é utilizado dentro de um pleito eleitoral, né? Em quais fases? Tem todo. O, o, a eleição não é somente em outubro, não é somente dia 2, dia 30 de outubro, né? Então, ela vem, é, durante todo o ano, a gente tem alguns marcos legais que a gente tem que seguir, e o Plone em alguns casos, participa também, né? É, provendo algum tipo de conteúdo ou alguma funcionalidade, né? Que é o que vai mostrar agora para vocês. É. Voltando um pouquinho no tempo, né? Existe lá na Justiça Eleitoral desde 2009, 2010, que foi implementado, né? Começou com o plano 3. Então esse aqui é o nosso roadmap, né, de atualização. Então desde 2010 tinha um site, sempre a ideia de manter tudo numa mesma estrutura para que todo mundo possa ser editor, uh, ter um, um, um órgão que gerencia todas a, as informações do site e ter espalhado nos regionais. Então, o, Bra o Plone foi crescendo. Uh, Essa aqui foi tirado de uma apresentação que eu fiz e eu tinha uma estimativa de 2022 ter a versão do Plone 5. Então, ok, deu certo, <laughs> conseguimos migrar. Não foi simples, é, foram mais de 10 anos de, de melhorias dentro do Plone anterior, que era o Plone 4. Uh, onde a gente teve que reescrever todo o código, né? Todo, todo a base, principalmente conteúdos e funcionalidades, e portar para para sair do do archetype e para o Dexterity, uh, e fazer a suportabilidade do plano 2 para o Plone três, né? Então é, isso aqui era uma estimativa se concretizou no começo, no meio, no meio do ano, né? Esse aqui é a principal porta de entrada do TSE. Todos os sites é, do TSE têm essa mesma interface, mesma disposição dos itens. Então, são notícias, principalmente, e serviços ao eleitor, que é o nosso principal foco, que é emissão, certidão, consulta de local de votação, é, dos principais. É, que o eleitor precisa para conseguir ou votar né, ou tirar algum documento. Então, essa aqui é a principal parte. Hoje, é, depois de, de começar em 2010, foram migrando os regionais para dentro da plataforma, hoje todos os, os estados e o Distrito Federal fazem parte da, da, da solução, com é, gestão descentralizada, onde cada um cuida do seu. Uh, e, localmente, também, é, usar mecanismos de usuários e grupos do, do Plone, né? E funciona bem. Só um detalhe que, hoje, o portal, como é que ele funciona? Hoje, a gente tem um único Plone site. E todos os regionais, os tribunais regionais eleitorais, ele tem ele é um subsite, é como se fosse uma pasta dentro do, do nosso site principal, né? Então, a gente vai ter, ali, 20, 28 sites, né? E do mundo compartilhando conteúdo, ou, ou, ou seja, o regional ele, ele a gente criou um mecanismo na qual ele consegue renderizar dentro do site deles. Não é iframe, é um, um mecanismo que a gente criou, um conteúdo que é de outro regional. Por exemplo, se sai uma notícia, se sai, por exemplo, no, no site do TSE, a gente consegue renderizar a parte de conteúdo que é de eleitor no exterior. Eleitor no exterior, quem cuida? É o, é, o, é o Tribunal Regional do Distrito Federal. Então, a gente não precisa preocupar em produzir aquele conteúdo. A gente traz aquele conteúdo que é feito lá pelo TRE, do DF, e renderiza dentro do nosso site, do TSE. Porque está todo mundo no, no, no mesmo clone site, né? Então, a gente consegue linkar esses conteúdos. Não é link, é renderizar mesmo o conteúdo desse lado de cá. Isso, e diversas outras funcionalidades que, que integram, né? Uh, os conteúdos entre os regionais, para que, por exemplo, uma imagem um, tem um banco de imagem. Hoje já está mais descentralizado, mas a ideia é que uma, o a assessoria de comunicação aqui do T7 tire uma imagem muito boa do ministro e os outros reutilizem, sem ter que subir uma imagem lá dentro do, do site. Então ele acaba é, facilitando para o gestor de conteúdo. É a inclusão dessa, dessas informações mais atualizadas e também a parte de legislação também né então o regional não precisa duplicar aquele conteúdo que já está aqui no site do TSE né? qualquer dúvida que tiverem depois a gente pode é, navegar e tudo e mostrar o projeto né é, a equipe isso aqui foi tirada no dia da eleição né que foi da, da última eleição que é uma apresentação anterior e a gente tem iniciativas dentro da justiça eleitoral de é, espalhar conhecimento, porque a gente tem praticamente, eu acho que 50% do, do, da JE utiliza Plone na intranet, né, em serviços internos, porque cada regional tem a sua, sua própria equipe de, de, de TI de desenvolvimento. É, eles aderem ou não. É o programa para o Plone dentro da sua estrutura para sua intranet. Alguns regionais utilizam o Plone para a intranet e desenvolvem separadamente. Uh, não me lembro quando, mas foto, essas duas fotos foram quando a gente foi passar um tempo lá em Minas, lá em Belo Horizonte, no TRE de Minas, que juntou todo mundo da Justiça Eleitoral dentro de uma sala para explicar o que, que é e fazer um treinamento sobre Plone. Então foi uma iniciativa muito boa. Hoje a gente tem um grupo... É, que acaba consegue conversar com todo mundo que tem dúvidas sobre Plone e a gente acaba como a gente sofre mais, né, de, de desenvolver e de achar solução, a gente acaba dando um suporte também de Plone para os regionais. É nesse nesse treinamento a gente deu, ministrou duas semanas de treinamento, uma para a parte de desenvolvimento em si. Nessa época ele era, era archetype ainda. É... E também na outra semana foi só voltado para o pessoal de infraestrutura, né? Que a gente passou para eles o que, que a gente utiliza para instalação, como, como manter, como dar manutenção no ambiente de no ambiente de produção deles. Aí, TSE, Jusber, voltando para o nosso, né? Então, uh, dentro da. Dentro da, da da solução Plone dentro da Justiça Eleitoral, a gente utiliza ela dentro da nossa intranet da informática. Então, na STI a gente tem uma intranet própria onde a gente compartilha nossas informações. A intranet do TSE, por exemplo, é mantida pela Ascom, onde ela tem, ela hoje é estática ainda, é, por motivos que eles que decidiram. Não, não depende. E na nossa, na STI, como é grande Principalmente porque a gente são, é, são duas áreas dentro da STI principais, que é a área administrativa e a área eleitoral, onde a gente fica na parte administrativa, dando suporte a todo, é, todos, é, todas as pessoas, vamos dizer assim, que necessitam de, de, de compartilhar informação de site é, de informes e dando suporte para os regionais. Então, a gente tem um, um, um site que se chama Canal do Conhecimento, onde a gente distribui todas as informações, tanto de informativo, ah, o sistema, o Git vai ficar fora do ar hoje para a atualização. Então, nessa nossa intranet, a gente consegue é, disponibilizar. E no dia, para a eleição, para, voltado para as coisas que acontecem na eleição, a gente tem no Canal de, de, do Conhecimento, a distribuição de softwares eleitorais. Então, todos os sistemas que vão para os regionais utilizarem é o, é o mecanismo para instalar, instalar o software o, o ambiente de software para rodar os, os sistemas da eleição de urna, de totalização, de todos os itens são é, passados para os regionais através desse canal do conhecimento. Então aqui é a carinha dele, né? Basicamente, por trás disso, a gente tem um, um, uma funcionalidade que cria as áreas e dá permissão, né? Automático, que o gestor é um outro gestor, não, né? o, no, não é o usuário final que gerencia, é apenas o, dentro da STI e compartilha com os regionais. Quando a pessoa precisa de alguma informação, algum sistema que, que é global, que todos os regionais têm que. Fazer, ele vem dentro dessa área e o sistema, a funcionalidade, na verdade, é, permite tanto contar quem for, quem fez download, para a gente ter uma estatística de que todos os regionais é, baixaram esse programa, né? Então, eu preciso, ó, eu preciso saber que todo mundo baixou o software que faz leitura de biometria. Então, dentro dessa área, tem uma funcionalidade que a gente. Mantém quem foi, porque todo mundo tem que logar, né? Tudo privado faz o login e ele contabiliza quantas pessoas fizeram o login, quem fez o login, para que depois o gestor da área eleitoral tenha uma visão, né? Saber se todo mundo na hora de fazer uma cobrança, né? Ah, ó, todo mundo tem, todo mundo baixou o, o arquivo para fazer a leitura da biometria, por exemplo, para distribuir. Então, dentro desse site, a gente utiliza. É, basicamente, dentro desse site tem outras informações. Aí é informativo: é um tutorial, é, informativos que são disparados para todos os regionais quando tem alguma informação importante. Ah, o Git vai ficar fora do ar, ou uh, vai ocorrer que a, a rede no dia da eleição vai ser fechada às 10 horas da noite. Então, isso aí é informado para todos os regionais, é, uma lista de distribuição né, que chega. Para, para o secretário de TI. Aí a gente deu um, é, desfocou todos os sistemas para não ter problema né, com. <laughs> falar que a gente já está com, com, com o código da urna aqui para, para distribuir. É, teste público de segurança. No teste público de segurança, é um, aí fugindo da intranet, ele já é um, um ambiente é, externo. Uh, no ano de 2020, 2019, né, para a eleição de 2020, ocorreu o teste público de segurança, onde a gente, na justiça no, com o Plone, a gente utilizou para fazer o credenciamento dos investigadores, onde Sim. tinha uma série de documentos que eles tinham que mandar, é, além do, da parte que, que ele falou... de teste, né? Plano de teste. Então, tudo isso a gente fez através do Plone, através do Workflow, que tinha é, a pessoa tinha um processo, né, onde ele fazia a inscrição, disse que estava apto, a, ia para um, um gestor fazer a aprovação desses é, desses investigadores ou grupo de investigadores, voltava para eles informar os documentos, falar quais era o plano de teste e tudo mais, e isso abriria um, um procedimento administrativo para que que outras áreas Ficar sem sabendo quem são os investigadores para emitir passagem diárias e tudo mais. Então, tudo foi visto, feito via Plone, com, utilizando um mecanismo de workflow, é, que facilitou para ele saber quem era e quem estava quem aprovado, não, porque poderiam vir outras pessoas que não tinham as credenciais e, e fazer a, o pedido. Né? Nesse jeito aqui já tinha uma aprovação, já tinha distribuído. Uh, credenciamento do CDE. O CDE é o centro de divulgações, é, muita gente no, nos dias de eleição e que antecedem a eleição é, é aberto um espaço dentro do TSE que é onde ficam os veículos de os veículos de imprensa, todos rádio, TV, internet onde anteriormente é feito um credenciamento para aprovar. Quem são os profissionais e quem são as, as agências de, de, de notícias que vão estar presentes dentro do TSE. Porque ele tem um mecanismo para distribuir é, credenciais, que não é todo mundo que pode ficar lá dentro do TSE fazendo notícias. Né? Então, é, é mais por limitação de espaço do que por você não querer a pessoa lá dentro. Uh, então foi desenvolvido um sistema para isso, para ele fazer o credenciamento, então tem um período é, que é aberto esse credenciamento, onde as, uh, os veículos de comunicação são ficam disponíveis para ele cadastrar quem são os responsáveis é, e receber uma ficar cadastrado e ter também a possibilidade de ver qual é o status da sua solicitação. Então todo esse mecanismo foi feito, feito via Workflow do Plone, né? Utilizando usuários e os usuários e o workflow. É, e dentro desse sistema ele cadastrava os profissionais que estavam efetivamente lá dentro no dia. Então tinha que postar foto, documento de identidade, documento de é, identificação do repórter, né? De jornalista. Então tudo isso foi cadastrado dentro dele e feito também uma é, foi feito um workflow para que ele fosse aprovado e, e destinasse ao final disso daqui era que lá na portaria do prédio principal eles conseguiriam verificar quem, quem eram os profissionais que estavam que, que eram possível entrar dentro do prédio naquele dia porque uh, desde 2020 que tem uma segurança maior que fecha todo todo ao redor dentro do prédio então só as pessoas que estão credenciadas ou trabalham lá dentro que são, ficam disponíveis, ficam disponíveis a entrada, né? É, uma outra importante que veio, acho que foi para 2020 que começou, é, foi a checagem de notícias, né? Então como o TSE ele não pode fazer checagem de notícia, não pode falar que aquela notícia é verdadeira, ele pode é, mostrar quem é que está faz... na verdade é uma, é uma regra de negócio do site né então ele o, o objetivo do site é distribuir as, as checagens que são feitas em outros veículos e o TSE dá publicidade nisso como fonte que, que foi validada que exatamente aquela checagem é que ele chama fato ou boato e coisas interessantes que tem dentro desse site são um mecanismo de destaques, né, que o próprio gestor pode fazer o destaque. ou uma coisa que quando vocês acessarem justiçaeleitoral.jus.br, ele cai no, numa coisa que é zero rating. É bom dizer assim, é como se você não utilizasse seu pacote de dados dentro quando você acessa esse site. Então tudo que você acessar Justiça eleitoral vai estar dentro desse, esse, dessa não cobrança dos pacotes de dados, pagando né, o pacote de dados para as operadoras. Por isso que quando você... O fato boato não está dentro do WWW-TSE, porque aí já é um ambiente muito maior e tem a distribuição muito maior. Imagina o... o, o é, esse zero a, a Claro pagando... 30 milhões de acesso dentro é, do site. Que eu, esse foi uma parceria que o, o tribunal fez, a justiça eleitoral fez com as operadoras né então para disseminar o, a checagem de notícias aí ele está dentro do, do, do justiça eleitoral que né? é um site menor mas é, que possibilitou essa, esse, esse acordo Sim, né, entre o tribunal e, a, e as operadoras. É, e também, não sei se isso é um padrão, mas foi solicitado para a gente também ter, ter o acesso, né, disponibilizar dentro desse site, um padrão chamado Claim Review, que é um padrão que define qual é se essa é uma notícia fake mesmo, que tem que, ser, é, tem que ser caracterizada como fake, ou se é um fato que ela é uma notícia boa, então ele tem um rating lá dentro que a gente teve que desenvolver. Como a gente seguiu a documentação, o então, motivo disso tudo foi quem, quem solicitou o sistema. Né? É, uma outra solução também que a gente tem também é, eu também concordo, mas muita gente discorda, mas é assim, a gente utilizou o plano para fazer sistema. Né? Que não é uma coisa legal. Então, assim, é, porque o plano é uma ferramenta para gestão de conteúdo. Está né? bem claro isso aí. A apresentação do Eric deixou bem claro isso, mais ainda. Mas de acordo com o cenário histórico que a gente tinha no momento, foi a ferramenta que a gente utilizou. Então a gente tem um sistema que chama o CoreJE, que ele basicamente ele é só um front-end, né? A, ele, a, o back-end dele é, são são APIs em API REST feito em, em Java. Só que o front-end é utilizado com o Plone, né? Então dentro desse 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 sistema o que que a gente tem? É, no dia da eleição, é, quando vocês é, saem na imprensa, né? Ah, tantas urnas foram substituídas. É, teve uma votação manual lá na, na cidade XPTO. Da onde que vem esse dado? Esse dado vem desse sistema. Então, esse sistema é onde que é, todos os, é, todo mundo da justiça eleitoral cadastra essa, essas ocorrências. Deu problema na urna. É, Teve boca de urna em tal cidade. Então, é cadastrado nesse sistema. Né? Então, aqui a gente tem um mapa, né, que aí é, é possível ver é, uma escala, onde que teve mais ocorrências, a gente consegue filtrar ele por, sei lá, votação manual, substituição de urna, é, a bobina da, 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 da urna lá, que ela vai imprimir os BUs, atolou o papel, esse tipo de problema, todo ela é colocado aqui. Né? Esse é um... É um, é um ele é, um, é uma estatística pré, né, no dia, porque a estatística oficial mesmo sai depois que é, tem um outro sistema, onde que ele vai ler todos os logs de urna, que é um outro sistema, não é esse. Esse aqui é só para dar um subsídio para montar os boletins de imprensa, né? É, sei lá, a cada hora, acho que é a cada hora, o Lucas Lima, é por hora você lembra que a é? A cada duas horas, então, é, é, é impresso aqui também um, um relatório, é emitido um relatório que vai para o pro ministro, né, para a assessoria dele, para comunicar isso para a imprensa. Né. Aí, esse número, quando sai, ele vem desse sistema. Né. Então, aqui ele tem, além de, de, de problemas de urnas, é, ele também faz o cadastro também de crimes eleitorais. Né. É, Fulano fez boca de urna. Aí sai aqui esse número, tantas pessoas foram presas, não presas naquela ocorrência. Então, todos esses dados vem aqui. Essa eleição, ela, esse dado de crimes, até que não saiu muito dele, porque foi feita uma parceria com o Ministério da Justiça, então esse dado veio de lá também. Então, era o Ministério da Justiça cuidava da parte de crimes eleitorais para divulgação desses dados. E é, o Ocorre até ficou mais responsável por os dados de urna mesmo, de registro de urna, né? Ele, esse sistema, ele tem tanto essa interface que a gente fez em Plone, né? quanto também como é uma API também os regionais têm aplicações deles também que dá, que fornece e a gente só consulta e exibe os dados né então é mais um papel que o plano participa também né no, dentro do, do, do processo eleitoral que assim é, o Eric aí chega a torcer o nariz quando ele fala que é sistema implone né mas tem esses casos assim a gente pensou duas vezes a gente coloca não coloca mas vamos levar para a gente mostrar que também é possível ser feito também não é a melhor coisa do mundo né não é um assim mas funciona então é, e aqui a gente tem chegando mas por o final já está quase na hora é a parte de atendimento ao eleitor que é o, o que o tribunal tem que fazer, prestar serviço ao eleitor. Né? O principal cliente do, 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 do tribunal é o eleitor. Né? Então, aqui no site do tribunal, a gente tem, além da parte de gestão de conteúdo, a gente tem integração com o, sistema, com o cadastro de, de eleitores. Né? Então, aqui a gente consulta via API do, do, de outras, da, da coordenação de, de eleições também, eleitoral, que a gente tem aqui a, a emissão de título eleitoral é possível ser feito por aqui, a emissão de certidões, de, é, certidão de, como é que chama, de quitação eleitoral, é, de negativa de alistamento eleitoral, é, N, N, né, Eu agora não lembro de cabeça todos, não, volta lá na apresentação, lá, rapidinho. E aí, a gente, além disso, a gente tem aqui a parte de justificativa eleitoral, que é, a gente fez uma integração com o um sistema do título, que a gente chama de título NET também, é possível ser feito por aqui. A é, consulta de situação eleitoral, a, o nosso maior acesso que a gente tem no período, no dia da eleição, pré-eleição, é a consulta local de votação também, e a gente tem a parte de quitação de multas também. É, e quitação de multas é um caso até interessante porque a gente observou um um acesso muito grande entre o primeiro turno e o segundo turno. É, por falta mais de conhecimento do pessoal, que eles acham que se ele não votou no primeiro turno, ele tem que pagar a multa para votar no segundo turno. Né? Isso, não, isso, não, isso não, não é bem assim. Né? Mas é, a gente vai mostrar agora, só para porque já deu a hora aqui. Para é, o página, pro dia da eleição, é, a gente prepara todo o ambiente. Então, a rede do TSE é bloqueada para que somente. No dia da eleição, dia do, no domingo da eleição, né? acho que no sábado à noite já, já é fechada a estrutura da, da justiça eleitoral com método de segurança. E no portal, é, como uma justificativa de que o acesso às informações fique mais centralizadas e que o, o eleitor não tenha que navegar dentro do site, uh, fica disponível essa página resumida, onde é uma página que tem os principais links. Onde os regionais definem quais são os links que vão apresentar para cada região, né? Então, é, se eu tenho lá no regional do Acre, eu tenho um sistema que controla é, denúncia, então aqui dentro dessa página vai estar informado qual é isso daí. E é gerenciada, né? Então isso depende também do plano de servir, mas que deixa todas as informações dentro de uma página só, que fique mais claro para o usuário não ter que navegar dentro do site mas aqui ele tem acesso às notícias principais, onde que o canal do mesário que vai tirar dúvida, que geralmente tem tem material do mesário que dá suporte, então para que o usuário tenha acesso à informação é, num local só, ele já a gente disponibiliza na sexta-feira, acho que geralmente é na sexta-feira para que no final de semana essa página seja a página principal do site. Então todos os regionais têm as suas próprias páginas mas com a mesma interface. Walter. A grande Sim. ideia dessa página é assim além de facilitar o acesso, deixar o ah, eu quero consultar o meu local de votação mais simples ele não precisar navegar no site e tal mas o principal motivo que a gente coloca é consumo de banda porque você pensa todo 30, é, 30 milhões de usuários navegando no seu site procurando coisas né então isso é um, é um absurdo de, de gente acessando o seu site, e você não quer aquele consumo de banda excessivo desnecessário então assim, é uma forma da gente além de facilitar isso para o eleitor para o nosso público alvo é também é resguardar também a nossa banda também né então assim o consumo de banda também dá uma diminuída também e além da do, assim o que a gente elencou do, no site a gente passou a gente não tem somente aquilo lá né para ele, para eleição por exemplo esse ano a gente disponibilizou é, para as missões de, observa de observação eleitoral, que são as pessoas que o tribunal credencia para ser é, observador daquela eleição. O, que, o, cara, o cara pode entrar numa sessão eleitoral, verificar se está tudo correndo de acordo com o que tem que ser, é, e, e nos tribunais regionais e também na própria sede do tribunal. É, é, foi emitido é, o credenciamento para eles, e via site, por exemplo, o mesário que estava lá, o cara ia se apresentar para ele, ele ia se mostrar a sua, a sua credencial, e no site, a gente tinha um leitor de QR Code para validar aquele, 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 aquela credencial, né? Questão de segurança mesmo. É, outra coisa. Não, deixa eu lembrar, eu falo. E aqui agora a gente vai apresentar alguns números é, que a gente teve nesse período eleitoral, né? Pode passar, Lucas. Então, esses aqui são os principais serviços que a gente ofereceu. No, no, oferece, não, oferece, na né, verdade, né? E esse aqui é o número de visualizações de alguns serviços durante o ano de 2022, né? Então, é, para ter uma ideia, consulta local de votação, 45 milhões de acesso de visualizações na, no nosso serviço, né, durante o ano. Aí, se a gente for pegar é, a parte de, de comunicação, é, toda a parte de comunicação, onde que vai ter rádio, é, TV e, e notícias em si, a gente teve 70 milhões de acesso, né, de visualizações. É, a parte de autoatendimento ao eleitor, 20 milhões de acesso, né, Essa aqui é onde que o pessoal conseguiria, que é o título o título, título leste que a gente chama, que é onde que o cara vai conseguir agendar um atendimento, o cara vai conseguir emitir seu seu seu, seu, seu seu título Sim. eleitoral, né? Fazer outros outros tipos de atendimento, incluir nome social, tudo é, é através do autoatendimento, né? acho é, que só. Vamos passar aqui. Então aqui é só para a gente só para curiosidade, mas a gente trouxe algumas coisas, né? É, que esse aqui isso é, seria a semana a semana do primeiro turno. Então a gente pode observar no gráfico essa linha baixinha que a gente está vendo, isso significa em média 200 oh, 702 é, mil, mil acessos mil usuários dia, quando está baixo. Esse aqui foi o nosso pico do dia 2, deu 30 milhões de usuários por dia. Né? Então esse aqui foi o, o pequeno acesso que a gente teve né? no dia da eleição. Né? Isso aqui, é, lembrando, o portal, o único plano de site, com um subsite. esse dado é somente do Tribunal do, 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 do TSE. Eu, isso aqui eu não estou levando em conta o acesso, por exemplo, dos outros regionais. Eu anotei aqui só para, por exemplo, em 2002, 2022, o TRE de São Paulo, que é o nosso maior é, colégio eleitoral, teve 13 milhões de acesso é, no ano todo. Na semana da eleição, é, 2,3 milhões de acesso. E no dia. 1,3 milhões de acesso, né, de usuários, né? de acesso, de, de, de usuários no site deles. É, então, se assim, a gente for contabilizar, somar todo mundo, é bem maior do que isso. Então, a gente trouxe só o maior, só para não ficar muito detalhado aqui a apresentação. Então, é, a gente, no próximo slide, Lucas, a gente que seria o dia do primeiro turno, né? Então, aqui é, é o nosso acesso, né? Então, se a gente for ver aqui. É, eu não acabei não lutear, mas. É, o, nosso acesso começa ali por volta de 6 horas da manhã, começa a aumentar o acesso, né? Então ele vai bater ali por volta de que é o maior pico, que é a hora que vai sair o resultado da eleição, todo mundo quer acessar o site. Então ali a gente vai ter quase 6 milhões de acessos, de usuários, né? O acesso 6 milhões de usuários ativos no site. Então, essa aqui é a nossa infra, né? E aí, muita gente pode se perguntar: ah, mas como vocês conseguem é, atingir esse número de usuários? Responder. Lógico que. Eu acho que nenhum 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 órgão brasileiro conseguiria suportar isso sozinho, né? Então, assim, to, em toda eleição, todo pleito eleitoral, o tribunal, ele, a justiça eleitoral como todo, ela contrata um serviço de CDN, né, para espalhar o site e poder um serviço de cache, né, externo na nossa rede. É, a gente já teve a Camai, já teve a que é o nome da outra empresa e a última que, a, que, que foi a singular, é, e a última que foi a, o serviço da CloudFront da AWS, né? Então que a, essa última eleição tem tem o tem um edital que sai as empresas concorrem quem ganhou a, a última foi a AWS, né? Então o serviço de de, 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 de CDN que a gente utilizou foi a, o CloudFront. Então todo o acesso que vocês fizerem não sei se até hoje está tá disponível, mas anteriormente vocês viriam via CloudFront da AWS, então é distribuído para esses é, esses sistemas para que o acesso à nossa estrutura é, seja, seja o mínimo possível. Principalmente então... a de, a, o conteúdo que não que não está é, o conteúdo cacheado, né? Porque a gente tem na nossa infra a gente tem tanta parte de cache de arquivos estáticos que o próprio nginx faz e a gente tem o nosso cache que é o Vernet, né? O servidor de cache que a gente utiliza. Então esse, o conteúdo que estaria cacheado seria servido na nuvem, não para não descer na nossa infra, né? Que no, no dia da eleição é, existe ainda a gestão de conteúdo, de publicar notícia e tudo mais. Se o site não, não se o site externo ficar com problema e os administradores de conteúdo também ficarem com problema, aí a, gente, a gente não consegue fazer nada. Então, esse ano foi um ano muito é, proveitoso na utilização desse CDN, porque a gente não teve é, instabilidade na administração do site. Né? É, o site rodou, rodou fino esse ano, sem nenhum tipo de problema. Então, aqui a gente, só por curiosidade também, a gente tem aqui alguns dados da semana do segundo turno também, que a gente tem em média ali, nesse pico baixo, ali, de 558 mil usuários né, no site dia. E, no, e chegando no pico da eleição, com a gente tendo é, 24, oh, 24 milhões de acessos né, no dia. Então, aqui é só para um, um resumir. Então, visualizações de página. Em 2022, a gente teve 632 milhões de acesso de, de visualizações de página, sendo 477 milhões de visualizações únicas. Né, que é, que, é, únicas, que é, é surreal o número. Então, aqui... Em 2022, no total, a gente teve é, né, de usuários únicos, né? 161 milhões de usuários navegando no nosso site, né? Isso, lembrando, e essa é estatística somente do Tribunal do TSE, fora regionais, que a gente teria que somar todo mundo, né? E aí? Te abre para dúvidas, né? E todos os. É, Todos os sites né, tão, ficam disponíveis e utilizam do CDN, tanto fato boato, tanto do TSE e dos regionais. Alguma dúvida, pessoal? Abri. Na verdade, tem um comentário aqui no do YouTube, o Steve Percy. Espero que você contribua com o Plone, especialmente com a sua documentação. Eu sou o líder para a documentação do Plone 6. Esse é o Steve Pearce, ele não fala português. Mas ele escreveu em português e está passando o recado. Eu tenho uma pergunta que é a seguinte: uh, Como é o dia da eleição? Como você, o, o que vocês acompanham? O que vocês olham? Como funciona isso? Então, é, é, no dia da eleição, como a gente tem que cuidar tanto do Ocorre JE quanto do portal, né, então a gente meio que divide as equipes. Né? Então, basicamente, a gente fica monitorando o sistema em si, né, é, tirando algumas dúvidas de usuário, no final das contas, principalmente é, questão de local de votação. A gente tem que, um, tem que estar muito atento à comunicação, tanto da, da, das APIs do back-end nosso, né, quanto também do nosso front-end também. Mas é basicamente isso, é só mais monitoração mesmo, não tem muita coisa o que fazer também não, né. Tá, tem uma pergunta do, do Leandro Sato. Solução para subsites das, uh, dos regionais usam pastas normais, algum é DOM aberto ou solução desenvolvida? Foi uma solução desenvolvida e baseada no... Existe um produto de subsites que a gente baseou que foi o. Linage? O Linage? Isso. Eu acho que o Linage. É. A gente desenvolveu baseado nele uma solução própria, devido também a informações que só o nosso gestor de conteúdo tem, que eram específicas, né? Basicamente é uma, uma pasta com comportamento, é uma pasta com comportamento de de, subsite, de site, né? Que hoje o Plonista já tem também, né? Então você consegue colocar uma pasta, apertar um botãozinho lá e falar que essa pasta vai ser root. É isso. Isso, isso daí é o comportamento de navigation root. Isso. E você pode adicionar qualquer tipo de conteúdo e você pode criar subsites e por aí vai. Vamos lá, perguntas? É, mais uma curiosidade, tá? Quando vocês falaram do. Deixa eu só pegar o nome aqui que eu esqueci. Do teste público de segurança e da questão do centro de divulgação. Provavelmente as pessoas tiveram que se autenticar no plone. Como é que vocês fizeram esse tratamento? As pessoas criaram usuários próprios, ou vocês cadastraram essas pessoas? E como é que vocês fizeram essa segmentação do próprio gestor de conteúdo normal? Porque, a princípio, o usuário plone é um só, né? É, o, no caso dos, dos dois casos, é, eles utilizaram a mesma base, que uma funcionalidade de credenciamento. Então, no momento era disponibilizado o formulário, só que o formulário customizado é, foi, uma, foi uma funcionalidade usando por baixo é, a API de, de gestão de, de usuários, onde a gente criava o usuário próprio, é, criava na base do Plone, é, fazia a manutenção dele para dizer que ele só pode naquela área, e mandava senha por e-mail. Então, ele não, não ia no formulário padrão do Plone. A gente não abriu o, a criação de usuário do Plone. A gente customizou, fez uma funcionalidade própria, que ela seguia um fluxo, que é onde era a pessoa preenchia o formulário, salvava, no momento que salvar, enviava um com o e-mail com usuário e senha, por baixo ele criava uma estruturinha de pastas, vamos dizer assim, né? Dando permissão para aqueles usuários e tirando ela do, de visualizar, do, de editar a informação em vez de outras informações de outras pessoas. Então, era feito a base de local roles, né, onde que a gente conseguia é, deixar ele só no cantinho dele, em vez de ele poder acessar informações de outras pessoas. Então, a ideia, mais ou menos, é que vocês interceptaram o, a saída do formulário para poder fazer esse tratamento, porque o formulário tem um tratamento automático, né? Sim. É, é... Tudo isso que o Lucas falou é, é funcionalidade teoricamente básica do, do planning, né? que é o quê? Criar o, usu, é, criar o usuário, só que aí a gente automatizou isso. É, dar permissão para ele numa pasta, isso a gente automatizou. Mas assim, isso poderia ser feito manualmente. Mas esse tem regras de conteúdo também que dá, daria para fazer também. Que esse é o que a gente chama de subscribe né? então, é uma ação que dispara outras coisas. Isso. E também a gente teve muito, não problema, mas é a questão da regra de negócio, né? Então, por exemplo, a, o gestor de conteúdo também poderia fazer essa criação de usuário, para que no dia da eleição sempre tenha alguém querendo acessar essa área, que vinha direto para o chefe, vinha alguns pedidos, aí fazia também pelo sistema. Dúvidas? É obrigado.